Quer que eu cave enquanto você descansa? Não precisa. Vai pra trás. Eu tô bem. Ainda falta muito. Falta. Falta, Nuran. Falta muito. Você podia entrar, né? Não tá muito tarde? Estão acordados, é só um chá. Tá bom. Mamãe, sou eu. Fica tranquila. Como tá indo? Pelo amor de Alá, você ficou louca? O que tá fazendo aqui? Ela já dormiu, por isso que eu vim. Como tá indo? Te atiraram o corpo. Você ficou maluca porque você tá aqui. E se ela acordar e vier pra cá, ela vai ver tudo, cair fora daqui. Não fala besteira. Ai, Alá, olha, eu tenho certeza que ela tá dormindo porque ainda não tiraram ele daqui. Ele sumiu? Mas como? Mamãe, mamãe, ele não tá aqui. Onde ele tá? Não tá aqui. Onde ele tá, Elias? Você tem que me dizer onde enterrou ele, Elias. Ele não tá aqui. Provavelmente estão brigando por alguma coisa. Eu passo aqui amanhã cedo pra gente ir na delegacia. Tá bom. O Atete e a Barra estão aqui. O que a gente faz? A gente tem que fechar isso, mãe. Entra lá. Elias.
seu coração. Mãe, a porta tá aberta. Vocês estão aqui fora? Espera. Entra, Elias. Vai. Anda logo. Senhor Elias. Por Allah. O que aconteceu? É que ele estava caído na frente do quartinho. Ele tentou carregar tudo aquilo sozinho. Ele queria trazer um pouco de carvão. Saiu e ele desmaiou. Bahar, vamos levar ele para o hospital. Pai, você esqueceu do que o médico falou? Querida, a sua mãe também não está bem. Eu só queria ajudar. Quer que eu vá junto, Bahar? Não, sua pressão vai subir. Acho melhor você ficar. Cuidado. Vamos, pai. Ai, Alá, Alá. Por favor, Alá. O que a gente faz, filha? Onde ele foi parar? Onde está o corpo do Yusuf? Escuta, você não tinha enterrado ele aqui, mãe. Você e o papai me disseram que tinham enterrado. Onde ele está? Não tem nem osso nesse buraco. A gente está perdida, mãe. Agora acabou. Alguém está fazendo isso com a gente. Quem tirou ele daqui? Eu não sei, meu amor. Seu pai que enterrou ele, enrolou no tapete e enterrou. Olha, mamãe, alguém está fazendo... isso de propósito. Alguém tá querendo enlouquecer a gente e tá conseguindo, eu tô falando. Não tem nada que a gente possa fazer. A moça é agulha, seja tão pra chegar. Vamos, anda. Fica aí. A gente tem que fechar o buraco. Anda, rápido. Anda, continua.
não é possível. Vamos, anda. Tá quase acabando. Dá o seu máximo, filha. A gente tem que fechar o buraco antes da sua tia chegar por lá, porque... Você tá bem? Fala comigo. Ai, por Alá, que baita chuva Sakine fez a gente tomar. Ai, Alá. Toma ai, cuidado, Alá. Filha. O que está fazendo aqui? O que está acontecendo? Não faço ideia. Anda, Glicera, anda. Berat. Anda. Eu tô molhado. Entra rápido, anda. Ai. Anda, Berat. Cuidado para não escorregar. Ai, Alá, eu queria saber por que a Nurã não guardou os lençóis. Calma, meu amor. Quer que eu recolha? Não se preocupe. Amanhã a Nurã vai recolher tudo. Mucela, a porta está aberta. Onde a Nurã está? Eu não sei, Gulissé. Eu queria saber o que eles estão fazendo agora. Eu estou com muito frio. Calma. Anda, entra. Anda, Berat, anda. Abaixa, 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 logo abaixa. Ela já foi. Mãe, mãe, você tá bem? Vamos, anda. Melhoras para o senhor. Muito obrigada. Pai, está se sentindo melhor? Tô, minha filha. Obrigado. A gente vai saber o que você tem quando o doutor chegar. Obrigado, filho. Mas, papai, eu tenho uma pergunta. Já era quase meia-noite. Por que estavam no quintal? Oi, tudo bem? Bom dia, doutor. Como vai? O que aconteceu? Não foi nada grave. Nós fizemos o eletrocardiograma e já descartamos parada cardíaca. O seu Lias está com muito cansaço e estresse. Acho que sentiu alguma emoção forte. Apliquei um medicamento para diminuir o nervosismo dele. De agora em diante, ele não pode se cansar. Esse cansaço não faz bem para a sua saúde. Ele tem que ficar aqui mais um pouco? Não, ele já teve alta. Só que ele precisa repousar. Estimo as melhoras. Obrigada, doutor. Muito obrigado. Pai, por Alá, o que te deixou tão nervoso? Você ouviu o médico. Tem que se cuidar e não se cansar, por favor, pai. Devagar, vamos descansar lá em casa. Vem cá, eu ajudo. Ai, pai. Mamãe, elas já devem ter dormido, né? Sim. Tomara, filha, não faz barulho, meu amor. Ai, por favor, Alá, a chuva já deve ter apagado os rastros. Espero que tenha coberto tudo. Eu te imploro, Alá. Que assim seja. Vamos entrar. Thank you.
F-Sun! F-Sun, querida, onde você tá? Ai, o que foi agora? Silêncio, senão elas vão acordar. Vou apagar a luz. Devem estar dormindo. A gente tem que se aquecer. Ai, por Alá. Filha, você está ensopada, meu amor. Tomara que não fique doente. Se aqueça, filha. E depois a gente se livra do barro da sua roupa. E você volta para casa da Dona Azete. Eu não tô bem. Eu preciso me secar logo. Eu tô com muito frio, mãe. Eu tô toda molhada nas costas. Por Alá. Filha, quem tá te ligando? Atende. Minhas mãos estão congeladas. Quem tá te ligando? E agora o que vocês duas estão fazendo aqui a uma hora dessas? Onde estavam? Me acordaram com esse barulho. Desculpa por ter te acordado. É que ligaram no celular da F-Sun. Acho que foi isso que te acordou. Mas por que a sua roupa tá tão suja? Onde vocês duas estavam? Bom, a gente só foi pegar um pouco de carvão, foi isso, Mozela. Por Alá? Mas o que foi que aconteceu? Nada, não aconteceu nada, Gulissé. E além disso, não tenho que dar explicações pra vocês. F-Sun, desliga essa droga de celular, pelo amor de Alá. Ou então atende essa porcaria de uma vez. Alô? Mamãe? F-Sun, por que você não tá em casa? Você ficou assustada quando não me viu no sofá dormindo? Claro que eu fiquei. Onde você tá? É que eu não conseguia dormir, então eu saí um pouco de casa pra tomar um ar e... acabou que eu vi o seu Elias, eu vi o meu pai caído enquanto tava pegando o carvão. O que aconteceu com ele? Não aconteceu nada com ele, eu te juro por Alá. F-Sun, explica direito como aconteceu, por favor. Ele tá bem? Quer que eu vá encontrar com você? Não, ele tá bem, já tá tudo resolvido. Não se preocupa, por favor, o Atese e a Bahar já levaram ele pro hospital, então não precisa se preocupar. A gente achou que ele tinha tido um ataque do coração, mas se fosse isso, ele não estaria vivo. Ele vai ficar bem, eu te dou a minha palavra, mãe. E logo ele vai estar de volta aqui em casa com a gente. Então, por favor, fica calma, tá? Era só o que faltava. Pode ficar tranquila, fique em casa. Ai, meu amor, mas é que agora eu fiquei preocupada. Acho melhor eu ir pra aí. Por que você vai vir pra cá? Aqui é muito pequeno, não cabe todo mundo. Por favor, fica onde você tá. Vai ficar tudo bem, pode acreditar em mim, mãe. Ai, filha, escuta. Olha, me liga se você precisar de alguma coisa, tá bom? Eu quero saber se você vai chegar tarde. Tá, então a gente vai se falando. E por favor, não fica nervosa, tá? Eu te amo. O que aconteceu com Elias? Não aconteceu nada com ele, Mocela. Eu já falei, eu não entendo por que você tá falando essas besteiras, F-Sun. Por Alá. O único culpado aqui é o Elias, porque ele saiu pra pegar o carvão sozinho sabendo que ele não pode fazer isso. Eu vi ele sair e resolvi ajudar. Foi aí então quando de repente eu caí e sujei a minha roupa. De repente o Elias começou a pôr a mão no peito e sabem por que isso aconteceu? Porque ele não pode carregar peso. E ele me falou que tava sentindo muita dor no peito. Ah. E bem nessa hora, Bahar e o Atés chegaram. E na mesma hora, pegaram ele e já levaram pro hospital. Foi isso que aconteceu. Chega de interrogatório, Mocela. O médico vai falar que não pode mais fazer essas coisas. Não... não vai acontecer nada grave. Não tem por que se preocupar. Olha, F-Sun, liga pra Bahar e pergunta como tá o seu pai. Por que você não foi pro hospital com ele? Por que não foi com ele ao invés de ficar aqui? Ai, por Alá, Mocela, me deixe em paz, por favor. Você não sabe que eu tenho hipertensão? Para de me atormentar. Escuta, Bahar, deixou bem claro.
Ela disse que não tinha necessidade, que era melhor ficar em casa, e foi isso que eu fiz. Eles dois levaram o Elias pro hospital. Isso é só mais uma desculpa. Acho que eles chegaram. Ai, já era a hora. Papai? Vem, pai, entra. A gente estava preocupada. Como você tá? Tô bem, filha. Devagar. Tem certeza que você tá bem, pai? Elias? Sim, eu tô bem. Não se preocupe. Ai, que bom ouvir isso, irmão. Pode ficar tranquila. Muito obrigado por terem me levado. Vai se recuperar. Você já tá bem, Elias? Eu tô bem, Nora. Tô bem. É, tá aparecendo. Já voltou a cor do seu rosto. Isso é um ótimo sinal. Epson, o que aconteceu? Por que você tá tão suja? Então, é que eu não tava conseguindo dormir e sair de casa pra tomar um ar. Aí eu vi o meu pai caído no chão. Aí vocês chegaram e levaram ele pro hospital. Eu passei na frente de casa e minha mãe tava muito preocupada. E tava chovendo, por isso que eu me molhei inteira. Por isso que eu me sujei. Eu devia ter pegado um guarda-chuva pra não ficar tão molhada. Foi isso que aconteceu. E você, mãe? Sua roupa também tá suja. O que aconteceu? O único culpado aqui é o seu pai, Bahar. É tudo culpa sua, Elias. Se você não tivesse resolvido sair assim no quintal, eu não teria sido obrigada a ir abrir o quartinho. Afinal, eu só caí no chão porque eu tive que abrir a porta do quartinho. Nessa hora, eu me enchi de lama e me sujei inteirinha. Foi culpa sua. Foi isso que aconteceu comigo. É, enfim, se me dão licença, eu tô muito cansado. É melhor eu ir dormir. Lógico, papai, vai descansar. Lembra de tomar o seu remédio, tá? Tá bom, filho. Eu acho que é melhor eu ir embora. Eu espero que o senhor melhore logo. Muito obrigado por tudo, meu filho. Não se preocupe, vai melhorar. Até, meu filho. Que Allah te recompense por todo o apoio. É um prazer. Boa noite. Boa noite, até logo. Muito obrigada por tudo, filho. Boa noite pra você, filho. Obrigada. Até logo. Bom, então eu vou voltar a dormir. Claro, Gulissé, vai dormir. Com o tanto que você ajudou, com certeza deve estar morta de cansaço. Mamãe, vou te falar uma coisa. Você acha que eles vão suspeitar? Não, claro que não. O Yusuf não tá mais enterrado no quintal. Tá, mas o que a gente vai fazer? Eu tô muito assustada, mãe. Na verdade, eu não sei. Enquanto isso, você vai pra casa da Azhet, pra evitar dela vir aqui. Porque se ela vier, vai ser outro problema. E eu não tô em condições de lidar com isso. A gente vai achar uma solução. Anda. Depois a gente vê como resolve isso, filha. E agora sou eu que tô com as costas destruídas. Mamãe, vai descansar. E como é que eu vou descansar? É impossível descansar. Ai, Allah, me fala. O que o Senhor quer de mim? Por que tá me castigando assim? Me fala. Ai, Efesun, que bom que você voltou. Você me deixou preocupada. Mas por que você tá assim, tão suja, filha? Efesun, o que aconteceu? Eu quero saber por que você tá assim, tão suja, filha. Como tá o seu Elias? E a Nuran também? Anda, por favor, filha, me responde. Eles estão bem. Tá todo mundo bem, tá bom? E eu tô assim... Porque quando meu pai caiu, a gente tava no quintal e começou a chover. E por isso eu sujei toda a minha roupa, mãe. Mas o que importa nesse momento é que o meu pai tá bem e ele só precisa descansar. Ai, Allah, eu acho que vai ser melhor se você tomar um banho bem quentinho, querida. Fica calma, não se preocupe. Eu tô pedindo por Allah. Eu vou tomar um banho pra ver se assim passa o estresse. Mas, por favor, mamãe, eu tô te pedindo. Não fica me fazendo tanta pergunta assim. Me deixa tranquila, mamãe. Tá tudo bem. O que vocês fizeram? Como a gente vai sair dessa?
O que você acha, Elias? Vou te falar uma coisa. Eu e Efson jogamos a terra de volta na cova. Debaixo daquela chuva. Eu não sei o que a gente vai fazer. Eu não faço a menor ideia do que foi que aconteceu, Elias. O que a gente vai fazer, Nora? O que a gente vai fazer? Fala. Eu não faço ideia, Elias. Ai, aquele velho infeliz. Onde ele iria? Por acaso ele saiu da cova e saiu andando por aí? Meu coração não vai aguentar muito se continuar assim, Nora. Não fala isso, Elias. Não fala isso. Olha, alguém fez isso. Alguém quer prejudicar a gente. Quem quer que tenha feito isso é alguém que tá querendo mexer com a gente. E vai continuar fazendo isso o tempo todo. Não vai parar de atormentar. Até acabar com todos nós, Elias. Boa noite, Atess. Entra. Boa noite. E como é que tá a Esma? Ela tá dormindo? Ela ficou reclamando a noite inteira, Atess. Acho que tá tendo pesadelos ou algo assim. Na verdade, eu não sei. Ela fica se revirando no sofá. Coitadinha, eu não sei o que ela tem. Só ela sabe o que tá se passando na cabecinha dela. Eu dei um copo de leite para ver se ela dorme melhor. Muito obrigado. É uma ótima ideia. Mas agora a senhora tem que descansar. Não se preocupa. Ela cuida de todos nós. Pode ficar tranquilo, que não é nenhum sacrifício. De verdade, é um prazer. Tá, mas a senhora tem que descansar. Por favor, vai dormir um pouco. Eu vou cuidar dela. Tá bom. Se precisar de alguma coisa, é só você me chamar, tá bom? Ah, tudo bem, obrigado. Agora vai descansar. Tá bom, boa noite. Igualmente. Abandonar. A Bahar vem, Atess. A Bahar tá na casa dela, Esma. Mas não se preocupa, que amanhã mesmo a gente vai encontrar com ela. Eu te prometo. Você teve um pesadelo? É o mesmo pesadelo toda vez que eu durmo. Eu tô num lugar escuro e não tem ninguém junto comigo. Eu começo a gritar bem alto, mas ninguém me escuta, Atess. Tá tudo bem, querida. Eu tô aqui. Não vou te deixar. Atess, promete que não vai deixar a gente. Promete, por favor. Claro. Eu prometo. Claro. Eu prometo. Só que agora você tem que dormir. Eu vou ficar aqui do seu lado enquanto você dorme, tá bom? Prometo que eu vou ficar aqui. E sabe por quê? Pra espantar seus pesadelos. Pra você dormir tranquila. Eu prometo que eu não vou sair daqui. Eu vou ficar aqui com você pra sempre. Eu prometo que sempre vai ser assim. Dorme. Caramba, quem tá batendo na porta que nem louco? Yusuf, como? Quem você esperava? Sai da minha frente!
Yusuf.